Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos a gravar mais um vídeo aqui de Raid 3 para o canal. Hoje vamos trazer aqui uma moto de aventura, que é a CRF1000 Africa Twin Adventure Sport de 2018. Uma pista que eu também já trouxe aqui para o canal, que é Billon Circuit. Vamos sacar aqui umas cavaladas com a Africa Twin. Vamos tentar raspar a placa. Vamos tentar dominar aqui a Africa Twin agora. Vamos estar aqui a ouvir o ronco da Africa Twin. Está aqui a ouvir o ronco. Mota fixe. Vamos tentar sacar aqui umas cavaladas. Está raspado com a placa. Esta já é mais difícil. Ela dá muitos pulinhos. Saiu bem esta cavalada, mas não raspamos aqui a placa. Não raspamos a placa. Estamos a dominar fácil aqui a Africa Twin. Aqui na URL. Então. Esta aqui não sei porque é que faz isto. Estamos a dominar fácil. O ronco da moto é bruto. Primeira pessoa. Já foi. Vou sacar aqui cavaladas em primeira pessoa. Mota bruta. Ui! Ui! Raspou! Raspou! Ah, já foi! Vai estar aí a repetição, pessoal! Africa Twin, tu achas estranho ela. Ela estar a ser. A deixar assim dominar fácil. Mas a Fireblade, a onda. Aquela é que foi difícil dominar. Raspámos só uma vez a placa que eu me lembro. Agora o RL. Agora a cavalada. Ah, esta. Esta aqui estamos a conseguir dominar. Só conseguimos ainda raspar uma vez a placa. Ah, só conseguimos raspar uma vez a placa, acabei de dizer.
Tá fácil, tá fácil. Tá fácil para o meu gosto. Ui, já tá. Tava quase. Vou para a placa. Estamos a conseguir dominar. É bom. Para um RLzinho. Cavalada. Estamos a mandar bem no RL. Oi, raspamos. Uma. Já é a segunda vez que conseguimos raspar aqui a placa. Toma. Estamos a mandar mais RL. Difícil. Estamos a começar. Falámos bem agora. Ui, descontrolámos, descontrolámos, mas tinha raspado. Estamos aqui muitas vezes. Vocês não estão a ver-me porque eu estou a dar. Devo ter dado cortes aí no vídeo. Opa! Mais uma! Como eu tenho a tração desligada, ela perde o equilíbrio fácil. Conseguimos raspar 3 vezes. Vamos a mandar mais RL. Vamos tentar aqui a última vez aqui a raspar a placa nesta reta, a ver se conseguimos. Eu quero, mas... Ah, tava quase, tava quase. Dei acelerador demais agora. Pessoal, vou-me aqui despedir de vocês. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo da Africa Twin.
CRF1000 Africa Twin. Espero que tenham gostado. Deixem já aí o vosso like. Até ao próximo vídeo. E vamos despedir aqui, né, com uma cavalada assim. E fui! E conseguimos raspar a placa. Só que o condutor caiu. Fui!